E então, galera, beleza? Esse daqui é aquele capacete que eu havia comprado, certo? Já faz algum tempo aí, agora já dá pra me falar o que eu tô achando sobre ele, certo? É, pra quem não sabe, esse aqui é um capacete da marca MT Helmets, certo? Capacete de marca italiana. É, ele tem 5 estrelas na tabela Sharp. Pra quem não conhece, a tabela Sharp é um site em inglês que pega capacete de todas as marcas, ainda mais as mais famosas, e faz vários testes, galera. Se não me engano, são 65 testes que eles fazem, de resistência, de impacto, vários testes, entendeu? E esse daqui, ele tem 5 estrelas, galera. Ele tem a nota máxima nesse site. Esse aqui é um modelo Revenge, marca MT. Por isso que eu escolhi ele, galera. Eu tava buscando um capacete que tivesse um bom preço, certo? A marca dele é, tivesse um bom preço e oferecesse uma qualidade muito boa. E eu encontrei nesse capacete, pesquisando muito aí antes de comprar, para não gastar dinheiro à toa, né? Ninguém quer desperdiçar dinheiro hoje em dia. E tá me atendendo muito bem, galera. Ó, ele vem com duas entradas de ar frontais. Uma, duas. E tem aqui de baixo, ó. Totalizando 3 entradas, né, galera? Aqui, ó. Aqui você fecha e aqui você abre. E tem a saída de ar. Certo? Aí, ó. Saída de ar, capacete. Eu optei mais por esse capacete por ele ter 5 estrelas nesse site que faz testes. Esse site não é patrocinado, então ele não puxa para nenhuma marca. Tem muitos capacetes aí de mais de R$1.500 que tem 3 ou 4 estrelas em classificação nesse site, capacete muito famoso. Se eu falar a marca, todo mundo vai conhecer, mas eu não vou falar, que não precisa. Vou deixar o link aqui do site na descrição, aí você vai lá e pode pesquisar, entendeu? E esse site é muito confiável, ele é a referência. Pus o adesivo da SJCAN aqui, do Dacel, que foi que vendeu o microfone. E é isso aí, galera. Capacete muito bom. É, pontos negativos que eu posso falar. É, eu nem sei se é negativo, tá um barulho aqui, galera, aqui. Eu não, nem sei se eu posso classificar como ponto negativo. É que esse capacete, quando você tá ali 140, 150 por hora, entra vento. Não muito, entra pouco, galera. Mas eu creio, cara, que qualquer capacete que for, numa certa velocidade, vai entrar um pouco de vento mesmo. Acho que é impossível não entrar, né? Então esse daí é um ponto, não vou nem colocar como negativo. É um ponto que acontece. 150 por hora mais ou menos, 140, ele entra um pouquinho de vento. Eu acredito que qualquer capacete entraria. E pontos positivos, né? Ele entra pouco vento em velocidades menores. É, eu comprei no tamanho correto para mim. Ele fica bem justo. É um capacete bonito. Chama atenção. Muita gente já me perguntou que capacete que é esse e tal. É, tem a opção, né, de trocar a viseira. Esse aqui é a viseira transparente, a cristal, né, a original que veio com ele. Até para me ver lá. Fácil retirar a viseira. Bem simples, galera. Ele é bem simples aqui, ó. Você aperta aqui e puxa o encaixe aqui, ó. Bem tranquilo. Ele vem com o bavete, que é aquele bavete, fica aqui, ó. Eu tirei hoje. Ele fica aqui, ó. Então, você encaixa ele aqui. Aí ele fica aqui, ó.
entra menos vento ainda. Capacete perfeito, mano. Esse aqui tem um engate rápido. Engate rápido e simples. Encaixou ali, já era. Tô com uma... manusear com uma mão só nem sempre é tão fácil. Olha lá, engatou. Tranquilo? Dá pra perceber, né? Você puxa aqui, ó. Tem que puxar pra cima. Desengatou, normal. Forro interno é removível e lavável. Você pode tirar ele e lavar, beleza? Então, um breve review aí. Pra quem tiver alguma dúvida de estar comprando esse capacete aí, eu recomendo esse modelo aqui, ó. Certo? Tem outras cores desse modelo, é lógico, né? Esse aqui eu achei bacana. Então, tamo junto, galera. Espero que tenha gostado aí do breve review. Bem simples. Se tiver alguma dúvida sobre o capacete, deixa aí na descrição, beleza? E é nóis, galera. Tamo junto. Valeu, obrigado. Vamos que vamos. Alex Dex.